E aí, primo, tudo certinho aí, confortável? Mais um videozinho aí da nossa minissérie Trovão Honda. Vamos estrear o capacete de presente do meu grande amigo Whitson, carioca. Aí, vamos dar um rolezinho, um tiro aí. Vamos de videozinho frontal, galera, quem gostar, deixa aquela moral. Vamos estrear o presente novo. Estamos aqui com os primos. Vamos ver um ângulo maneiro aqui pra ficar chavão, certo? Aí, primos, vamos dar uma força no chaveirinho também, segue a descrição no link aí. Se puder dar essa ajuda pra nós, a gente fica agradecido, viu? Aí você passa do buraco. Ela encosta. Espera aí um pouquinho aí que eu vou... É porque deve estar no original ainda. Terminando de sair aqui da galera aqui da MotoGP aqui. Só o peso do piloto. Aí você gira ele todinho, ele vai... Gigante performance atrás aí, ó. Valeu pela explicação. Quem entende, você entende. Gigante performance, Você vai né? aprendendo. Isso, anota aí. 03 24 05. Aí, sai no vídeo aqui, primo. Cheguei, ó. Oi? Mostra aí, ó. Deu uma moral pra nós aí, primo, ó. Cara, sagaz, ajudou no projeto casamento aí, ó. Projeto casamento, hein? Projeto casamento tá bombando. Quando eu comprar um, vamos ajudar. Vai casar, bicho? Você? Rapaz, já tô pegando esse dinheiro e botando direto no cofre, né? É, bicho? Ó, olha bem a moto que o cara tá. Como a mulher dele gosta de moto, ele vai estar com a melhor do que essa. Agora, se a mulher dele não gostasse de moto, ele ia voltar pra voltar pra 150, hein, mano? Tá tenso, hein? Mas como a mulher gosta, você sabe como é que é, né? Tem que dar nosso lado também, né? Vamos lá. E aí, vai pra serra mesmo, né, Gigante? Sou. Não demorou, valeu. Falou, com Deus aí, falou, meu camarada. Falou aí, quem conversa aí do WhatsApp? Falou. Você vai pra serra também? Já mandei isso já. Beleza. Que isso, velho? Capacete. Tava tudo normal, velho. Entendeu? Ó. Minha fraquinha. Tá dando. A vida chega nem metade. Não, depois disso não dá O cara fez uma figota, ele tá na moda aí, pô. É que eu molhei no momento que... Você me dá uma porrada, tá me fazendo. Vamos lá. Os caras estão lá dentro aí. Os caras que vão demorar ali, eu vou sair fora. Vai lá, os caras estão lá dentro aí. Demorou, não vai descer. Demorou. Mesmo? Falou. Foi um prazer. Próxima vez que tiver aí, você manda. Vou mandar que a gente tem. Vou trazer a galera também, comprar um carreiro. Valeu? Valeu, fica com Deus, tá? Valeu, valeu.
Viu?